Deu um break. Começou com jogos sem torcida, depois parou tudo de verdade. De estadual a Champions League, essa doença maldita pôs o futebol no pause. Já tem um galerão doente, foi ligado o alarme. Tá pegando, maltratando, machucando bem. Eu só torço pra que volte à normalidade. Pena não ter fute, gente, já tá batendo a saudade. Tá pegando, maltratando, machucando bem. Mas vamos cuidar antes que fique bem mais grave. Eu tô super de acordo com a medida, o trem tá complicado de verdade. Vamos ter cuidado todo dia e torcer pra essa zica ser tirada de combate. Já tem um galerão doente, foi ligado o alarme. Tá pegando, maltratando, machucando bem. Eu só torço pra que volte à normalidade. Pena não ter fute, gente, já tá batendo a saudade. Tá pegando, maltratando, machucando bem. Mas vamos cuidar antes que fique bem mais grave. Quem aguenta, quem aguenta, quem aguenta toda essa saudade? Quem aguenta, quem aguenta, vai ser difícil de verdade. Quem aguenta, quem aguenta, quem aguenta toda essa saudade? Entender um momento difícil, fazer o que é crucial. Lavar as mãos bem direitinho, né? E ficar na sua casa. Faz o trem direito, fio. Tá pegando, maltratando, machucando bem. Pra voltar ao show, vamos fazer a nossa parte. Quem aguenta, quem aguenta, quem aguenta toda essa saudade? Quem aguenta, quem aguenta, vai ser difícil de verdade. Quem aguenta, quem aguenta, quem aguenta toda essa saudade? Entender um momento difícil, fazer o que é crucial. Lavar as mãos bem direitinho, né? E ficar na sua casa. Faz o trem direito, filho.